Fica pra trás, eu quero.
Gostaram do vídeo? Meu nome é Edson, responsável aqui pelo canal Fez BJJ. E se você quer que a gente continue com esse trabalho, não se esquece de se inscrever em nosso canal. Ativa o sininho para receber a notificação dos novos vídeos. E se você quiser assistir mais vídeo, vai aparecer aqui do lado os quadradinhos onde você clica e já vai ser direcionado direto para novos vídeos, playlists e tudo mais. Aqui do lado, você clicando, você já vai ser direcionado para se inscrever no nosso canal. Beleza? Se você gostou e quer que continue o trabalho, se inscreve aí no nosso canal, beleza? Use e fique com Deus. Thank you.